Bom pessoal, a lenda de hoje é uma lenda que muita gente conhece, mas é sempre bom relembrar, né? Lenda de hoje, o Homem do Saco. Vamos começar. O Homem do Saco, o Velho do Saco, é uma das diversas lendas urbanas no Brasil. Pais contavam a história durante décadas para amedrontar filhos desobedientes que insistiam em brincar sozinhos na rua. De acordo com a lenda, um velho de aparência suja, normalmente um mendigo ou cigano, caminha pelas ruas da cidade com um enorme saco em suas costas e captura crianças malcriadas ou que estejam andando sozinhas pelas ruas. Em seguida, ele as coloca dentro do saco e as leva para sua casa. Além disso, nas ações mais cruéis, o velho usa os corpos das crianças capturadas para fazer sabão. Bom pessoal, esse foi uma das lendas de hoje, tá? Hoje é uma lenda bem pequenininha. Desculpa, tá, pela zoada que tá ocorrendo ultimamente nos vídeos. Desculpa também por alguns erros de pronúncias, né? E espero que vocês elevem, espero do fundo do meu coração que vocês tenham gostado. Um beijão e até a próxima. Tchau!